Tiazada, seguinte. A lona tá quase subindo. Agora tá no finalzinho mesmo. Já subiu um pouquinho. Depois vocês vêm falar que é papo de vendedor, que não sei o que, que quero vender. Só que o negócio é o seguinte: a lona vai subir o preço. Mas ainda vai continuar o mais barato do Brasil. O mais barato do Brasil, cinta, catraca e corda. E agora temos lonil e lona pra caminhão graneleiro, aquela lona plástica nós temos também, e é o preço mais barato do Brasil. Pode vir que eu garanto. Só que escuta, já manda uma mensagem já e já marca mais ou menos a lona que você quer. Já trata a venda, porque tá acabando, pesado. Vocês acham que é papo do vendedor, não sei o quê? A última vez que eu falei que ia subir, daí subiu. Os piados vieram falar depois, ah, não sei o quê, que achamos que era mentira. Não é papo do vendedor, pesado. A lona vai subir mesmo, então se tá precisando de lona pro teu caminhão, cita, corda, catraca, lona de lonil ou de encerado, não adianta, pode procurar, o melhor preço tá aqui. Se achar mais barato, leva uma rede de contenção de graça. Até hoje, eu não dei nenhuma rede de contenção. Se você acha que você pode pegar uma rede de contenção de graça, acha uma lona mais barata que a minha e vem buscar a lona de contenção agora. Baixei a frente, será que o senhor me tem? O meu estilo é vedureiro e caminhoneiro é o meu dom. Mas enquanto eu viajar, eu vou continuar com a traseira no alto e o bigodinho no asfalto. Mande a multa que eu vou pagar. Mas enquanto eu viajar, o horário eu não atraso e o caminhão aqui ato. Titanic. Chama, como é que é teu nome, padrão? Baiano. Baiano. Ai, agora caiu aqui o padrão. Tá ligado, não. Ô, Thiago. Tá aqui, ó, o Thiagão, ó. Que é o Thiagão, ó, gurizada. Da onde o Thiagão é mesmo? Riversum. Aí, ó, o Thiagão, ó. É esse Thiagão, é doido, hein? É nóis. Ô, gurizada, temos aqui com o caminhoneiro, o Grilo Falante, né? Da onde tu é, Grilo Falante? Eu moro em Luiz Antônio, ali. Ah, Luiz Antônio, que tá no trabalho. Dá um valor, Luiz Antônio. Valor, gurizada. Tem um canal no YouTube, né? Tu tem um canal no YouTube? Tem. Ah, e tem um canal no YouTube, qual é que é o nome lá? Né? Caminhoneiro Grilo Falante. Ah, caminhoneiro Grilo Falante, ó. Se inscreve lá no canal dele aí, tá bom, gurizada? Agradeço. Tamo junto, fiquei contente. A faixinha já terminei, ó. Tem uma faixinha tudo novinha lá. Lateral, tudo das faixinhas do Streamline. Agora vou comprar os paralamão aqui, né? Vou botar os paralamão originalzinho. Ó, por cima, né? Ai, cara. Tem aqui com os tubarãozão também. Pepe Moreno. Gente boa. Botando no São Luís. Botando no São Luís, galera da Câmara Fria, ó. Pepe Moreno, ó. Ei, Câmara Fria 250 arrumado, hein? Aí é máquina, pai. Ô, oh, não tem as portinhas atrás, isso aí, Pepe? Ah, esse não tem? Aí, ó, pé morrendo, ó, carrada da fruta, dos legumes, pé moreno, aí, ó, expresso da fruta, pé moreno, em busca do São Luís do Maranhão, né? Beleza, Camilinho. Alô, é nóis, beleza. Obrigado. Rapaz, nós que agradece, hein, nós que agradece. Tamo junto, boa tarde, alô, Nossa Senhora Aparecida. Com fé em Deus, Nossa Senhorinha, vai com Deus, Nossa Senhora. Faxia, tava arrancando os cromados, agora aí, ó, verdade, tatuado, já arranquei o da porta. Sem marca. Aqui da porquinha. Esquentando, né, tatuado? É. Faixinha já tá no lugar. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Glória a Deus, já coloquei o Glória a Deus, ó. Coloquei, ó, Glória a Deus. Chora. Ah, agora esse cromadão aí. Chora. Tá um frio que tá louco, tá? Saindo agora aqui, galera. Saindo aqui do lindo e belo Leme. Bora. Ei, meu patrão! Bora que bora! Então, né, Zé? Tem uma roxana aí, ó. Pega, tá pra trás. Ô, Zé, então, olha aqui, ó. Eu saí lá de Leme, né? Saí de Leme aí com a Scaniazona 480, né?
Todo mundo fala que essas 480 aí é um isqueiro mesmo, e é verdade mesmo, cuidado. Nossa, é de se apavorar, como que é, pode ser econômica, né? E longa igual as outras, gurizada. Eu pensava que por ser traçada, essa aí é traçada, né? Eu pensava que, vamos supor, era um pouco mais curta. Eu nunca tinha tocado uma traçadona. Olha aqui, ó, já quanto que eu tô... Quanto que tá a média dela aí, ó. 4,9, ó. 4,9, quase 5, gurizada. Quase 5, oitentinha, né? Tô indo, mas quase 5 de média, calcula. Ela gasta igual uma P310, digamos, vazia, né? Se é pro cara aí, vamos supor, que nem nós, numa batata. Porque que eu pensei que nem um caminhãozão desse aqui, traçadão. É, o cara pode engatar qualquer coisa, não só nove eixo, né? Tu pode engatar uma que ela é econômica e longa igual, gurizada. Longa igual uma que não é traçada, né? Que antigamente eles faziam os caminhões mais curtos, né? Por ser traçado, hoje em dia é tudo longo igual, né? É tudo longo igual, gurizada. Daí o cara pode engatar um caminhão desse aqui numa carretinha dois eixos, né? Num caminhão baú, né? Qualquer coisa. E daí a vantagem de um caminhão desse aqui hoje mesmo é tu pode engatar um traçado desse aqui em qualquer carreta, né, gurizada? Não precisa ser só nove eixos. Ah, o cara compra uma pra botar numa carretinha dois eixos. Depois abre a boca pra vender. Tu pode ir pra vender pro nove eixos, pode vender pro baú, pro caçambão. Caçambão que é filé, né? Um caminhão desse traçado, hein? Uma caçambona, né? E ele é longo. Aqui, gurizada, eu vou botar, ó. Longo igual os outros. Eu vou botar pra vocês verem aí, ó. Tá vendo? Ó, aí, ó. Quer ver, gurizada? Ó, vou botar, ó. 1500 giro, ó. 1500 giro, 100 por hora, igual os. Eu apertei, daí tinha parado de gravar, viu? Tava arrochando aí, tá bom, tá? Bichona em 2016, vou aprontar ela já. Até semana que vem já apronto ela, já tá vindo aí, viu? Filé, ajeitado do cabelo, tem as faixinhas ali, né? Ajeitar as coisinhas. Tá novinha. Lindo o caminhão, você tá doido? Olha só os painel, tudo. Hein? Só o ouro. Ali, ó, gurizada. Média zona, né, bichona? Você tá doido, motorista. Bora que bora, rocha, pô. Bonito e belo São João da Boa Vista, tubarãozada de ouro. Bora que preguiça trabalhar nós não tem, né, gurizada? Preguiça nós não trabalhar não tem. Pode ter certeza, gurizada. Ter certeza, gurizada. Olha, eu escuto só uma coisa que eu vou falar pra vocês. Eu sempre fui sonhador, muito sonhador eu fui, sabe? Às vezes até eu meio sonho meio demais, mas se a gente não sonhar, não tem graça de viver. Entendeu? Daí assim, ó, gurizada. E se atiro, não tenho medo de nada. Não tenha medo de ir lá. Ah, eu não vou lá em tal lugar pedir uma carguinha. Não, vai lá, pede uma carguinha. Ah, eu não vou em tal lugar pedir emprego. Que capaz, aquele cara só dá emprego pros caras mais velhos. Vai lá e pede emprego, gurizada, entendeu? Ah, eu queria. Eu tô trabalhando aqui no açougue. Eu tô trabalhando aqui no açougue. Não gosto de trabalhar no açougue. Eu pensei que eu queria ser açougueiro. Mas eu quero ser motoboy. Mas daí meu emprego tá bom, azar, gurizada. Que se foda a porra toda. O emprego tá bom, eu sei. Entendeu? Mas vai em busca da felicidade. Não tem dinheiro que paga a nossa felicidade. Entendeu? Vão em busca, gurizada. Mete as caras, tem que meter as caras. Porque senão depois o cara vai estar velhinho. E tu olhar pra trás, puta, eu olhei pra trás, eu podia ter feito isso, mas não fiz, entendeu? Então vai lá e mete as caras. Coisa que eu não tenho é medo de ir lá conversar e me atirar, entendeu, gurizada? Eu vou me atirar e sonho, entendeu? Isso aí eu nunca tive medo e não sei que vai até quando. Mas podem fazer isso aí que dá certo, sabe? Se atiram que hoje é um dia, amanhã é outro, e vão em busca de fazer o que vocês gostam. Tá bom, gurizada? Deu nossa senhorinha aí, tudo de bom aí. É, louco, aí, gurizada, 85, claro, média devagarzinha, né? Mas ali, ó, 4,8, cara. 4,8, ó. Tá, louco, é um isqueiro, né? Claro, vazia no caso, mas que eu digo, com uma carretinha atrás também vai fazer tudo essa média aí, né, gurizada? Bonito os painelzão da bicha, olha. Grandão, né, gurizada? Bichona. Hein? Bão de farol, olha só, gurizada. Ó o alto, ó. Nossa senhora. Eita farolzão, hein?
elas fazem média. Caminhãozão firma, não bate nada dentro. Bem. Só o Todd. É. Ó. Ô, gurizada, safadão. Vai pro QTH de sossego até semana que vem. Vai descer agora, safadão. Tamo com essa família lá do... Tirapinho, como é que é o nome, periquito? Jonathan. E a Raíssa, né? É, essa família de lá. Deus abençoe todos vocês e obrigado por ter vindo aí, viu? Tamo junto. Fiquei no Juninho aqui, gurizada. Santo Antônio de Posse. Tava tarde, se eu chegar... A minha luz do vermizão, tava aqui matando a saudade do vermizão. Também é um bom aquele vermizão que nós tínhamos, né? 260, 2011, ó. Também é um bom, viu? Qualquer caminhãozinho abençoado por Deus, ó. Qualquer caminhãozinho abençoado por Deus, tava dando ré, não. No bichão sempre vai embora. Quem ama? Aqui, cara. Como é que é teu nome, Lena? Lena. Olha o cabelinho. Olha o Juninho, mexicano, tenebroso. Perigoso. É, safadão não conhecia o Juninho, vem aqui conhecer. Safadão de gente boa. Aí, ó. Você que vai preparar. É, não é. A pezinha, ó. Você vai botar pra superar. Ó, safadão, entende ou não entende, homem, né? O cara aí não tem, não tem igual. Ele é louco. Depois vamos falar todos os preparativos que vamos fazer na Brancona. É, fazer com os tigas meninas. Tá bom, gozada? Deus cuidar, e depois semana que vem nós já temos, o Safadão já vai trazer a brancona dele aqui no Juninho pra começar os preparados. Alô, ô, gurizada! Ah, Safadão vai embora! Ah, o Safadão vai embora, mas semana que vem já tá aí de bora, né, Safadão? Safadão vai arrochar embora, que já tava desde quando, né, Safadão? Março, né? Cuidado, desde março, né? Tá olhando, mas graças a Deus, o Serena tá aí, não. O porta tá se virando. Tem que trabalhar, desse jeito mesmo, tô fazendo, né? Vamos. Tá bom, exato, parece que o cara não, né? Pô, cara, cheio de cara, hein? Vai lá e põe um carro aí, não sei não. Vai tá pra te pagar dele, já vou assim. Não, vou te pagar. Vou te falar, viu? Olhou o cara de mão pra nós.